E hoje o nosso quadro Atrás da Coxia, Daniel Monjardim, o nosso mais novo apresentador do nosso programa, juntamente com os atores Yasmin e Ângelo, apresentarão nosso primeiro esquete, o patrocinador. É com vocês. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, gente que está assistindo aqui. O programa Tá na Rede. Eu sou o Ângelo Quiabai. Eu sou ator, eu sou apresentador. E junto com os atores e apresentadores Yasmin Toretta e Daniel Monjardim, nós estamos começando o nosso quadro Atrás da Coxia. E a seguir, a nossa primeira esquete, o patrocinador. Vou tentar essa aqui. Vai! Mas não tem campainha. Bate na porta. Tá. Ninguém tá respondendo. Tenta de novo. Tá. Quem tá me atrapalhando agora aí? Já vai, p***! Ei, boa tarde. Boa tarde. Ó, não tem pão aqui não, hein? Quê? Vocês estão querendo pão, né? Não, a gente não quer pão, não. Nós somos atores. Tcharam. Esse é o Daniel e eu sou a Yasmin. É. A gente tá buscando patrocínio pro nosso programa. E o programa, vou explicar como é que ele é. O nosso programa, ele tem sketches. Isso. Tem entrevista com artistas. E também, tem aquela parada que você deu ideia, maninha? Projetos culturais. Isso! Projetos culturais. Tipo assim, a gente pode ir em museus, galerias, pra mostrar a arte do nosso estado, né? Sim. É? Nós queremos marcas e patrocinadores pra gente, né? Ah, vocês sim, querem sim. Marcas e patrocinadores. Isso. É, você pode ser o patrocinador. E eu posso ser o patrocinador. Vamos lá, vamos fechar essa parceria. Como patrocinador? É. E tem um adendo. O nosso programa, ele é multicultural. Ah, é? Isso. É. E aí, você tem interesse? O que você achou? De sim. Eu acho que vocês dois, nessas roupas, vocês têm que procurar um emprego. Na minha empresa, eu acho que eu tenho uma vaga pra vocês dois. Tchau, atores. Sucesso. Nossa. Mas e você? Quer fazer parte do nosso time de patrocinadores? É, as nossas redes sociais vão aparecer aqui embaixo e você pode entrar em contato com a gente. Vem patrocinar, vem fazer parte do nosso time. Beijo! Beijo! Tchau, tchau!